dividir com vocês a alegria da surpresa. Eu acabo de saber que eu vou tomar posse hoje como diretor cultural da Sociedade Brasileira dos Poetas Aldravianistas. E é na condição de diretor ainda sem posse que eu começo então a nossa sessão. Boa noite então, pesados escritores e todos os convidados aqui presentes. A arte da poesia, desde a antiguidade, já experimentou muitas formas. Ela sempre esteve certificada pela grandeza com que a arte encanta olhos e ouvidos. Ela consagrou nomes e eternizou formas, além de ter revelado muitas faces ocultas das paixões pela vida. Não é à toa que a poesia é tida por muitos como a mais nobre entre todas as artes. Das narrativas longas da antiguidade, passando pela condensação dos sonetos no advento da era moderna, ou pela síntese do haikai no Oriente do século XVII, a poesia experimentou extremos, muitas palavras para muitos conteúdos, ou muitos conteúdos em poucas palavras. De qualquer forma, a poesia se presta à incubação de novidades na linguagem e, ao mesmo tempo, para o culto das memoráveis celebrações do passado. Em novembro do ano de 2000, com o lançamento do jornal Aldrava Cultural, os poetas aldravistas, empreendedores do movimento que nascia em Mariana, Minas Gerais, a partir destas poesias, consignaram o propósito de, em 10 anos, apresentar à sociedade um projeto cultural que apontasse caminhos para a celebração das coisas e dos sujeitos produtores de arte. O primeiro legado dos aldravistas foi a ideia de organização do mundo artístico, seja para produzi-lo, seja para compreendê-lo, a partir do conceito de metonímia, proporções constitutivas de palavras que podem representá-las muito bem no mundo dos sentidos. Essa percepção abre espaço para o enfrentamento da concepção prepotente das metáforas, que trazem consigo arroubos de substituições totalitárias. Ao mesmo tempo, a poesia metonímica busca demonstrar que a poeticidade pode estar também na simplicidade. A leitura da poesia não pode ser uma tortura em busca de significações. Sentidos têm que saltar da forma poética com a facilidade com que se captam os significados da vida cotidiana. Tortura não combina com poesia. A única dor tolerável na poesia é a do prazer. A partir de reflexões sobre os destinos da poesia, os aldravistas, liderados por Gabriel Bicalho, buscaram observar a poesia que aponta para a síntese nos poemas curtos, nas trovas e nos haikais. Essa característica de observador da síntese vai ao encontro da hipótese de Ezra Pound acerca do poético. Mas seriam, de fato, essas formas poéticas as mais sintéticas? Representariam elas, de fato, as metonímias perseguidas pelos aldravistas? Que novidades os aldravistas poderiam deixar para as gerações futuras? Além da produção obtida nesses 10 anos de atividade, além da promoção de talentos, de investimento na criatividade infanto-juvenil, os poetas aldravistas ousaram apresentar uma nova forma poética. Não fazia parte do empreendimento inicial, pois é possível brincar com a liberdade utilizando-se das formas poéticas consagradas. O grande investimento aldravista é no conteúdo metonímico, pouco importa a forma. Mas que tal uma nova forma? Eis que, de repente, em congresso do movimento aldravista de artes, do qual participam ativamente Andréa Donadão Leal, Gabriel Bicalho, J.B. Donadão Leal, J.S. Ferreira e esse vos fala, surgiu uma nova forma de poesia, a aldravia. O nome sugerido por Andréa há uma forma elaborada por Gabriel Bicalho, com base na concepção de encontro com sentidos na possibilidade real de se ter o máximo de poesia no mínimo de palavras. Evoé, Ezra Pound. Trata-se de um poema sintético capaz de inverter ideias correntes de que a poesia está no beco sem saída. Essa forma nova demonstra uma via de saída para a poesia, a aldravia. O poema é constituído de uma linométrica de até 6 palavras-verso. Esse limite de 6 palavras se dá com a produção de um poema que condense significação com um mínimo de palavras, conforme o espírito do pensamento
De novo, Blaise Pascal, sobre o fazer poético, sem que isso signifique extremo esforço para a sua elaboração. No livro das Aldravias, esta nova forma se explicita como expressão discursivo-textual de um desvio da norma, a tradição poética. Por outro lado, ao suscitar a efetiva e direta intervenção do leitor na construção do sentido poético, a Aldravia não apresenta o sentido, que é, obrigatoriamente, constituído pelo leitor, que vai desenvolvendo as necessárias e sempre subjetivas associações para que esse caminho semântico seja fixado. Essa nova forma poética celebra a lição de Wolfgang Iser, quando preconiza o papel constitutivo do leitor através do que ele chama de ato de leitura, para a construção do sentido do texto. Em termos bicudos para a poesia, que no dizer de alguns não vende, nada mais salutar que o bafejar da ousadia que o aldravismo pratica. Se tentar burlar o que está estabelecido é, em certa medida, característica comum e corriqueira do fazer poético, a radicalidade do gesto poético aldravista se insere na galeria de certa vanguarda que não pretende a glória dos cenáculos da administração global, mas se contenta com o exercício contínuo e gratificante da poesia que se quer a si mesmo, poesia. Aqui fica, então, o convite para a fruição desses universos condensados de sentido, as aldravias, que passeiam pelo olhar do leitor que se quer atento e participante. Hoje, 5 de outubro de 2012, lançamos na Casa das Rosas, Espaço Haroldo de Campos, de Poesia e Literatura, o livro das Aldravias, com participação de 51 poetas. Teremos a seguinte programação litero-cultural: declamação com os poetas do movimento aldravista, Andréia Donadon, Gabriel Vicário, J.S. Ferreira e J.B. Donadon Leal, com a intervenção musical de Tiago Caldeira. Leitura de 4 aldravias pelos autores do livro das Aldravias. Apresentação com Marcos dos Sete Torres, apresentação musical com Luiz Poeta. Autógrafos. Convido então os poetas do movimento aldravista para o sarau de abertura. Obrigado. Boa noite a todos. É um prazer enorme a Sociedade Brasileira dos Poetas Aldravianistas reunir tantos poetas aqui na Casa das Rosas. A programação inicial vai mostrar um pouquinho da trajetória que os poetas aldravistas de Mariano passaram até que pudessem propor esta nova forma de poesia e ter como resposta tantos poetas maravilhosos. Sejam todos bem-vindos e boa noite a todos. Arcádia Aurífera e J.B. Donadon Leal. Uma saudação aos poetas aldravianistas aqui presentes. Reúnam, poetas, com pena e alfessa, os tragos dos temas da rima confessa com liras de Alceu. Poetas, escutem quem versos teceu. Eu caço ouvidos aos réus inocentes. Quem sofre injustiça, quem busca outras mentes, vai crer mais que eu. Poetas, escutem quem versos teceu. As minas são fartas das lavras daqui, só tem a quinta parte que as deve imperir, o pé escondeu. Poetas, escutem quem versos teceu. Não ser compromisso abrir as bandeiras, poemas de Franças nas chãs altaneiras, se as quer Doroteu. Poetas, escutem quem versos teceu. Que importa Minésio, que importa Critido, que importa derrama o fel que é vestido, o que é meu ou seu. Poetas, escutem quem versos teceu. Inútil Poesia, de Andréia Donadon Leal. Boa noite a todos. Boa noite. Hoje
versos. Hoje, o poeta canta sonhos falidos, desilusões desmedidas, amarguras sem fim, morte iminente da natureza, volatilidade inútil do metro. Hoje, o poeta traz consigo linguagem pálida, paralisante, olhos opacos de melancolias, dúvidas, incertezas, e na alma, metástase de tristezas. O poeta toma na cara, na alma, no coração, dia após dia, em deferimentos à sua poesia, mas firme, de pé, na contramão, continua a declamar: vida a inútil poesia e a inutilidade dos poetas, vida a inutilidade das coisas criadas pelo homem, vida a fel, insanidade, ardil, privilégio, a burguesa inutilidade da vida. Poeta sentidores em contos milimétricos da alma, preenches em breves instantes páginas e páginas de palavras sombrias. Poeta na beira da estrada despreza raial boreal da aurora, estrelas da imensidão estelar, aspira bafo de vento poluído por ventos tóxicos, em pulmões fragilizados, declama para carros e andarilhos poesias de Pessoa, Neruda, Dixon, Drummond, Homero e Cecília, e complementa melodramático: homens e poetas morrem todos os dias, só não morre a poesia. Homens ilustres escolhem de ossos, poetas inúteis, passarinho. Hoje o poeta absorve-se em um mundo de trevas, onde não existem nuvens e almas penadas, e repousa cadáver em covas de tristezas, para admirar de sua tumba leveza em voo de urubu. Livre, livre, mais livre do que sua poesia. Poesia, voo de palavras em dias nublados, ensolarados, belos, depressivos, grotescos, brumosos, sublimes. Poeta, pobre artista, poeta pobre, pobre artista, poeta, chora, sente dor ao sabatinar seu espírito. Inútil a poesia, poesia inútil, passarinho. Sete oferendas à musa. Gabriel Vicari. Boa noite. Eu vos oferto a poesia numa taça de cristal, escarro do Baudelaire, Je suis sur les fleurs du mal. Eu vos oferto as volutas antes que o fumo me amargue, dos bordéis de nossas putas aos poemas do vermelho. Eu vos oferto e me espanta viver essa morte porca, rosa ou sangue na garganta do jovem Garcia Lorca. Eu vos oferto um poema, qualquer coisa que não pousa, fantasma ou latente edema nos pulmões do Cruz e Souza. Eu vos oferto um charuto feito de folhas de arruda, pelo muito que refuto nos poemas do Neruda. Eu vos oferto na traça uma forré que um fonfon, a quem pela vida passa
passa, lendo e relendo Drummond, eu vos oferto a despeito, sob espessa névoa fria, este punhal no meu peito, que vós chamais de poesia. Nada com nada e mortes perfeitas, de J.S. Ferreira. Boa noite. Cipó caboclo tá subindo na virola, chegou a hora do pinheiro balançar, sentir o cheiro do mato da Imburana, descansar, morrer de sono na sombra da barriguda. Nada com nada. Nada com nada. Nada com nada. Nada com nada. Um morango não é um losango. Nem a bola é uma bala. Nem tudo que rola, rala. O que não esquenta, esfria. O que não chora, ria. A lesma não é uma resma. O alienígena não é um indígena. Nem o síndico é um índico. Nem o esfíngico é um faríngico. Nem o bafo é um desabafo. Nem o epitáfio é um empáfia. Nem o feudo é um pseudo. Nem o entusiasmo é um orgasmo. Nem o título, nem o dirigível. Nem o dirigível é infalível. Nem tudo que lustra o fusco. Nem tudo que ofusca é fusca. Nenhuma pedra, pedra. A vida é um suicídio. A morte, apenas o transporte. A morte, apenas o transporte. Apenas o transporte. De nada vale tanto esforço do meu canto, pra nosso espanto tanta mata já vão matar. Então mata Atlântica e a próxima Amazônia, arvoredos seculares, impossível é plantar. Mortes perfeitas. O peixe morre pela boca, no rio. No rio, no rio. Morre na lagoa Rodrigo de Freitas. Na lagoa Rodrigo de Freitas. O peixe morre pela boca. Morre com a lagoa no rio. Com a lagoa, no rio, no rio. O peixe morre na boca deste mar sombrio, de águas turvas e mortes perfeitas. De águas turvas e mortes perfeitas. Que triste sina teve o cedro nosso primo, desde menino que nem gosto de falar. Depois de tanto sofrimento, o destino virou tamborete, mesa, cadeira, balcão de bar. Bater aldrabas, J.B. Dona Dom Leal. A trajetória do jornal Aldraba Cultural pressupõe a produção de uma poesia inicial que estabelece a relação entre as bandeiras que saíram de Taubaté e conquistaram as montanhas de Mariana e Ouro Preto e posteriormente todas as Minas Gerais. A aldraba é um símbolo, a nossa campainha do século XVIII, e esse símbolo se torna um motivo maior de nossa poesia. Silêncio, absoluto silêncio. Baque abrupto de ferro na madeira, susto, tremendo susto, abre de súbito a porta de madeira, peso do tempo tangente. Arte na madeira, entalhes ao formão fazem o mais difundido entre todos os impedimentos. A porta, um ferreiro rude, porém crescido livre, forja ao fogo e trava no centro da porta a aldraba, discreta esperança de liberdade.
exposta à ação do tempo, à corrosão, à ferrugem, ao descaso, pende ao centro da porta a mão estendida ao cumprimento, ao trato. Importa o utensílio pendular disposto na porta. Importa a mim sua voz percudida, a chamar, a clamar, perlocutória, insistente, a mover distrações, a conjugar imperativo o verbo abrir. Entrar, sair. De que lado da porta está a liberdade? E ao trato. Atrás de mão de ferro pode haver coração de cristal. Toque, toque, toque. Secura no toque, doçura no encontro. Dizem dos poetas Andréia Donavon Leal. Dizem que poeta sente demasiadamente pelos cantos do quarto, pelos cantos da sala, pelos cantos da rua, pelos cantos. Dizem que poeta é sensível, polpa de fruta corrompida, ponta de pele exposta ao leão. Dizem que vive no mundo da lua, no mundo das emoções, rodopiando, dando pulos, falando sozinho, ou de fala mansa com os animais, com as flores, com o capim, com a montanha. Quando se apaixona, se esparrama de cara no amor, ficando meio bobo, meio no mundo da lua, no meio da lua e no meio do caminho. Amor de poeta não correspondido é pele machucada, repleta de roxo, em cantos mínimos e máximos do corpo, à mercê de uma palavra, um gesto, uma esperança de ver sair da vida que nem análise da própria insensatez de machucar a si mesmo. Dizem que poeta sente demais, observa muito, chora demais. Dizem que é exagerado quando ama. Poeta não finge a dor que sente, não finge amar o amor, não finge ferido ser, não dissimula gozo, paixão. Poeta não precisa fumar um beck para ficar bacana, zen, nem tomar garrafa de uísque e dar pulinhos pelos paralelepípedos. Poeta não precisa de óculos para colorir a realidade de rosa choque, rosa bebê, marrom glacê, verde visier, azul da Prússia, amarelo ocre, amarelo ouro, ou ver a flor desabrochar ao dentro da casa, no meio do matagal, no meio do nada, ou o sol se despontar lá no alto do horizonte. Da montanha, sentir a brisa acariciar o rosto, escutar a melodia dos pássaros e o galo cantar quando o sol se mancha no alto do horizonte. Dizem que poeta vê além da montanha. Não há nada em lugar nenhum. Minas, J.S. Ferreira. Minas e suas montanhas de ferro, Minas e suas minas de ouro, minas de ferro e ouro, minas de águas cristalinas e minerais, minas de Giga da Silva, Drummond, Tiradentes, Aleijadinhos e tantos mais.
orgulho de minhas retinas sobrenaturais. Bandeiras, JB Donadon Leal. Para chegarmos ao final dessa primeira parte, eu, na sequência, Gabriel Cádio, André Gabriel Cádio, mais uma vez, a relação São Paulo-Minas, as bandeiras. Fincadas armas vindas de veleiro em nos ombros de mulas transportadas, bandeiras rumam para o oeste inteiro, dando vilas ao rei pelas chapadas. Tantos traz o mar com seus braços brutos, a vencer a serra dos dias seus. As minas frias desafiam Zeus, e além do mano fraco seus construtos. Greta a paisagem, a mão de audaz vulcano, posta a fervura, a crosta se empolara, de lava supremo a fingir-se humano, para sem peso extra manter-se atada. São valas grenhas do ferroso pico, que a graça alcunha de Tacolomi, adoração que Zeus requer para si, gozo belo por quem o olhar estica. De ímpeto aos céus, esse solo é grato, por tal beleza ser merecedor. Límpida fonte bebe a sede o mato, enquanto a água caça, afoga a dor. Da cascata foge ao céu nuvem fina, invade a terra estranho pelo louro, que traz da prata, queda-se ao ouro, e apaga o dia a noite que ilumina. E mata adentro, o pé a lama fica, que a cobra ao tronco agarra e vira era, e seca a lama se desgarra e pica, e dela o ouro reduzir se esfera. Desse sulco lamoso surge o eu, de ouro farto, mas a buscar ventura, e a contar estrelas na noite escura. Na Arcádia me consagro em dom de seu. Sinfonia das Flores, Andréia Donadon Leal. E as colocado num jarro de vidro, não teriam murchado rapidamente poder. Mesmo murchas, caídas, empalidecidas e desidratadas, são deslumbrantes as pétalas, o caule, as flores. Sou apenas um poeta da aldeia, sensível, aflito e gentil, dono de versos que saltam à vista, seduzem e cantam com o coro dos pássaros. Tu, Baudelaire, sombrio e melancólico, clama por vermes, serpentes, maldições, e numa ladainha invoca demônios. Suas flores são frenéticas, cospem e escarrem sangue, e tua voz embriagada de poeta. Não açoite as flores, Baudelaire, não arranque as sépalas, não puna as hastes, não açoite as pétalas, poetas. Elas por si mesmas exalam e transpiram perfume, disfarçam o cheiro da carne e putrefação do cadáver inerte na caixa de madeira. Deixa o vento valsar com as flores, Baudelaire, hipócrita leitor que folheou as flores do mal e deu vida a teus versos doentios. Maldito seja o bendito fruto de Baudelaire e suas mordazes ladainhas, invocando o demônio. Tem piedade ao Satã dessa longa miséria.
embarca para os sonhos de êxtase e poder. Deixa a velhice brincar com teu espírito reprimido de menino. Deixa o vento roçar teu rosto enrugado, suavizar tua fronte e valsa também com as flores antes que escureça. Não castiga a beleza da natureza, não prenda as vozes em tuas envenenadas palavras. Quantas vezes riram de minha doçura descabida de poeta da aldeia e do peso metálico de tua mórbida melancolia. Debocharam de nosso cansaço insistente por palavras, palavras, palavras e mais palavras. Abrem-se as pétalas da madrugada estrelada e explodem cores em sinfonias silentes, sem esperar a maldita inspiração ardente nossa. Pobre de nós, Baudelaire, donos de palavras simples ou rebuscadas, acadêmicos, poêmios, apaixonados ou amargurados. Ainda que as palavras e imagens toquem a sensibilidade humana, nada seria, meu irmão. Nossas palavras apoteóticas não brotam e desabrocham, não arrancam umidez da turbulenta insensibilidade. Deslumbrante, vê-las e tocá-las, voz de poeta e pinceladas de pintor, jamais, jamais poderei. Desenvolvendo o Viver Solorim do Arco-Íris, Gabriel Bicalho. Saber dos poemas que faço, como das tribos futuras. Sabe a caverna do cansaço do homem, riscando figuras. Como o pintor sabe o traço, na execução das pinturas, sabe o músico compasso, a dividir partituras. Saber dos poemas que faço, como saber de esculturas, como se arrancando o braço da Vênus sem composturas. Sabe o pássaro do espaço como dominar solturas. Sabe o leitor do mais crasso dos erros e das censuras. Saber dos poemas que faço, como quem sabe mesuras, como cigarros no maço, como das falas seguras. Sabe um homem do fracasso, como das lutas mais duras. Sabe a faca por ser aço, como ligas ficam puras. Como o bezerro no laço, sabe do corte as agruras, sabe o vaqueiro no passo, o peso em morte que apuras. Saber da ferida o inchaço, como saber de outras curas, como da bomba o estilhaço, sabe na carne rupturas. Saber dos poemas que faço, como quem sabe escrituras, como de um último abraço, como acaiar sepulturas. Saber dos poemas que faço, como dom, arte ou loucuras, como se um Deus lerdo e laço, despencando das alturas.